Tem uma back to back aí, ó. Salve, mais uma sessão aqui no Ibira. Colamos aqui final de tarde, que tem uma gangue pesada aí marretando. Vou mostrar pra vocês pro canal como é que os caras fazem. Eu quero aprender também. É isso, a gente postou um vídeo aqui recentemente, eu e o Marcelinho andando. Eu ainda não tava andando tão bem, hoje já acredito que tô um pouco melhor. Mas é isso, mano, andar de skate e se divertir. Chega, deixa o like, se inscreve e é nóis. É que eu acabei de acordar, na real, mano. Como é que eu faço? Vou só encher linguiça, só manual pra todo lado. Às vezes sai um legal, né? Tem uma back to back aí, ó. Agora sim, papai, ó. Foi, né? Obrigado, Marcelinho. Sempre um prazer, cara, ter você no meu canal. Aí, ó, quem não se inscreveu no canal do Marcelinho ainda, ele tá no corre também. Tá vendo? Tá tendo. Agora aquele dia que a gente andou aqui. Nasceu ali, né? Nasceu ali, ó. E aí, vai gravar quando comigo? Quando você me chamar, né? Eu chamo ele, ele não me chama. Tá rolando, o cara que não, me inspirou a aprender no flip, não vai voltar o bagulho? Demorou. É?
É isso, mano. Roger Mancha finalizando com o Nolly Flip pesado. Mestre da inspiração de sempre, de todos. Primeiro cara da Nolly Flip Nose que eu vi no campeonato foi ele. E é isso, galera. Marretou. Pista do Ibira tá da hora. Assina o canal, se inscreve. Semana que vem tem mais. Valeu.